bom dia, galera do YouTube. Já amanhecemos os dias assim, ó. Ai, lá vem a prancha. Aqui já tudo pronto para arriar a lona em cima da prancha. E vamos lá colocar a prancha aqui dentro para continuar, Maria. Para darmos continuidade à nossa mudança. Já deixa o like, ativa o sininho, compartilha nosso vídeo. É a mudança do Fuxiquinho Circo Show. Devagar! Pera aí, parou! Olha o senhor aí, vai torar o senhor. Puxa o senhor aí pra frente aí, ó, netinho. Ei, joga a bunda pra dentro. Parou. Vai pra frente. Pra frente. Pronto, já deu, já deu. Joga bem a bunda. Não é melhor subir em cima não da carreta? Vai! Faz. Disfarça. Disfarça, disfarça. Então o motor de chibata, viu? É, meus amiguinhos do YouTube.
Já começamos a Rialona agora. É a Rialona. Para começar as mudanças, as viagens. Dessa vez estamos indo para Damião. Mudança do Fusquinha Circo Show. Galera já topada aí. Vou levar uma viagem agora. Vocês já me acompanham e deixa seu like. Já compartilha pra galera o canal do Fuxiquinho no YouTube. E aí galera do YouTube, Robson pediu terreninho mole, aí está, terreninho mole. Já chegou na pedra, foi? Já deu cheio. É galera, estamos aqui em Damião, mas o terreno é muito mole e a gente tá fazendo os mortos, mas só que cava e não chega nem a 1 metro e já chega em pedra embaixo, viu? Então vamos ter que fazer uma mágica aqui. Enquanto isso, aqui do ladinho de cá, galera já tirando aqui para entrar com a prancha, porque o fodão que tá ali, o bocão, o que manga da gente, dizendo que a gente é barbeiro. Ali está ele, me deu um prejuízo em ontem. Estourou o pneu novinho da Scania, né? O famoso. O cupim de ferro agora virou cupim de borracha. Vamos tentar entrar com o terreno com essa daqui que atola no asfalto, essa aqui. Vamos tirar aqui logo a bobcat para entrar no terreno e rezar para não atolar, porque já ontem já atolou. Mas graças a Deus está dando tudo certo. E vai acompanhando, dando um like. Estamos em Damião pela primeira vez. Puxa aqui o Circo Show em Damião. Vamos descer logo a bobcat aqui no durinho. Descer no duro é melhor, né, Netinho? Hein? Com certeza. Ô Nieps, é melhor descer no duro ou descer no mole? É melhor descer no duro ou descer no mole? É melhor. Hã? Daladinho. Bora, força que eu fico vermelho. Se a bobcat agora, galera. Vai até do meio. Ó, sobe um ali pra segurar ali os moitão ali do lado. Alexandre! Fica do lado aqui agora, boy. Pode vir reto. É. Essa faixa aí, bora. Pode vir reto, vem reto, pode vir reto. Ó, tem uma faixa aqui, pera ainda. Arranca essa faixa aqui, ó. Essa faixa aí. É. Não. Tá ok, venha. Reto. Reto.